Galera, durante toda a saga Dragon Ball, a gente conheceu alguns androides. Bem marcantes, por sinal, algum deles, né? Como, por exemplo, o mito número 17, que fez história lá no Torneio do Poder em Dragon Ball Super, e a número 18, que sempre aparece em momentos marcantes também, Casca Grosseiro. Mas existe um androide que muitos de vocês ainda não conhecem. Eu tenho certeza que vocês vão se surpreender, principalmente quem acompanha só os animes. Vem conferir. Petra aqui, lembrando galera, quer aprender a desenhar qualquer androide, qualquer personagem de Dragon Ball Super? Treinamento desenhando animes, a galera tá saindo de lá caprichando nos desenhos, estão virando mangakás, galera, tá casca grossa, os desenhos estão muito profissionais, eles entram de um jeito e saem de outro completamente diferente, então dá uma passadinha lá, o link tá na descrição, só pra você conhecer, pra você ver o desenho da galera, pra você ver o testemunho da galera, como eles estão felizes de estarem fazendo o treinamento desenhando animes. Valeu! Galera, bora falar de Dragon Ball? Lógico, é o core do canal, mas dessa vez não é de Dragon Ball Super não, porque não é só de anime que a saga vive, tem muita coisa que rodeia Dragon Ball. Dragon Ball tá nos games também, e games bons, por sinal. Inclusive, eu já fiz um vídeo mostrando os 5 melhores games que envolvem todo o universo de Dragon Ball. Então, se você não conferiu, é só clicar nesse card depois desse vídeo aqui. Vai lá, deixa sua lista também, ok? Então assim, voltando, chegou a hora de conhecer mais um personagem que, inclusive, pra quem não sabe, pode chegar no anime também. Então fica ligado. Eu tô falando de ninguém menos que a Android 21. Só que antes de falar disso, galera, não esquece. Joinha, não joinha, uma inscriçãozinha, né? É um pedaço na humildade, né? Quem que tem não custa nada, né? Pra você, só um dedinho. Obrigado, galera, vocês são casca grossa. O jogo Dragon Ball FighterZ, ele mostrou pros jogadores uma experiência definitiva de um jogo de luta, com gráficos muito bonitos, né? Entregando toda aí uma experiência de Dragon Ball pra um game. Assim, com vários personagens, né? As personalidades de cada personagem estão lá presentes, os ataques, as magias, combos, etc. Tá tudo ali. E o modo de história desse game também apresentou os protagonistas, que todos nós já conhecemos, né? E também apresentou o grande vilão, ou melhor dizendo, a grande vilã. Bora conhecer a história dela, dessa vilã. Antes de se tornar uma androide, ela era uma cientista da força Red Ribbon. E como é que ela foi criada? Ela foi desenvolvida pelo Dr. Gero. E mesmo depois da morte dela, o supercomputador do Gero continuou a construir ela. Inclusive, todas as memórias humanas que ela tinha foram apagadas, começando tudo do zero mesmo, sabe? Além disso, o Android 21 tem uma peculiaridade. Ó, consegui até falar essa palavra. Ela é obcecada por se alimentar. Ela não pode ver um alimento que tá comendo. É insaciável. Rapaz, ela é comilona, gulosa. Isso aconteceu porque ela foi criada, tipo, unindo células de vários pesquisadores e guerreiros. Inclusive, alguém que vocês conhecem muito bem, que é o Majin Buu. Chocolate! Que tem aquela frase memorável que é: vou te comer, vou te comer. Essa vontade cabulosa de se alimentar fez com que ela tenha tipo uma espécie de dupla personalidade. Ela sempre quis tentar tomar o controle, mas assim, em determinado momento, essa vontade incontrolável de se alimentar tomou o controle de tudo. E para ajudar ela nessa missão de conseguir alimento infinito, ela usou as esferas de dragão de Namekusei e reviveu toda a tropa de vilões que a gente conhece do anime. Entre a trupe tá o Cell, Frieza, as forças especiais Ginyu e até o Nappa. E não foi só isso, ela criou vários clones para aumentar ainda mais o exército dela. Através de uma máquina assim, incompleta lá do Dr. Gero, a Android teve o nível dela de poder reduzido e assim a parte dela, digamos, normal, começa a retomar o controle do corpo. Ela passa então a tentar usar um sistema para que outra alma passe a controlar o corpo dela. Mas não é o suficiente, a história do game já começa com a personalidade má tomando o controle de novo. A partir daqui são spoilers do game, e se eu continuar você vai perder a experiência completa, que é incrível. Que jogo maneiro, galera. Todos os personagens marcantes do anime estão bem representados aqui nesse game. Além disso, o game tem várias reviravoltas, né? Vários plot twists, assim, maneiro demais. Momentos marcantes, momentos engraçados também. Ou seja, a essência de Dragon Ball tá aqui nesse game. É como se fosse mesmo tipo uma nova saga, que poderia muito bem ser reproduzido no anime também, quem sabe um dia, né? Eu sei que a gente já teve sagas incríveis envolvendo os androides, sei disso, né? Tipo, como quando lá 17 e 18 apareceram. Depois, com o número 16 e o Cell, foi quando o Gohan teve um protagonismo evidente ali na cara. E até mesmo no Dragon Ball GT com os super androides, né? Mas Android número 21, eu tenho certeza que vocês adorariam ver. Aliás, é mais conteúdo pra saga e eu tenho certeza
que os fãs iriam apoiar. Ok, Peter, mas quais são os poderes dessa Android número 21? Primeiramente, galera, ela é muito rápida. E além disso, a vida dela se regenera aos poucos. No jogo, né, se você enfrenta ela, né, e tipo, se você não ataca ela logo, o HP dela vai se regenerando ao longo do tempo. A aura dela é vermelha e ela pode usar raios vermelhos para atingir os adversários de longe. Mas o que mais chama atenção é copiar aquela técnica do Majin Buu de transformar os inimigos em comida. Em seguida, logicamente, se alimentar e regenerar ainda mais a vida dela. Durante a campanha, ela usa também a forma Full Power. E como vocês estão vendo aí, é um Majin Buu mulher. A pele fica rosada, o cabelo mais branco e usando as roupas características do Majin Buu. Pra quem ficou hypado depois desse vídeo, vale a pena vocês conferirem tudo que Dragon Ball FighterZ tem a oferecer, galera. Lutas incríveis, personagens do anime, trilha sonora que vai ficar na sua cabeça e, assim, realmente vicia. Comenta também, galera, se vocês querem mais conteúdo sobre os jogos de Dragon Ball no canal. Em Nerd é games também, né? Nerdice é game também e tem muito pra falar, então vou acompanhar o comentário de vocês. Tô de olho, comecei agora, hein? Obrigado, galera. Não esquece, se inscreve aqui agora. Tô esperando vocês no próximo vídeo, mas não esquece. Tem que deixar o sininho ativado. Se o sininho estiver ativado, você não vê aquele notificaçãozinha pra chegar pra você, né? Pra montar o título da gente, pra mostrar pra você. Tamo junto, galera. Até a próxima. Valeu. Fui!